sabem como é que é quando a festa é pra valer. Seu Zé, antes de sair de casa, comeu feijão com cebola na brasa. Chamou a turma, vamos pessoal, pra fogueira e pro arraial. Chegando lá tinha muita gente, conhecido, gente diferente. Era uma festa arretada, forró bom até de madrugada. A barriga começou a roncar, seu Zé ficou sem saber o que falar. Cochichou baixinho pra não chamar atenção. Não vou aguentar não. Tinha milho verde, cerveja gelada, a sanfona tocando animada. Foi nessa hora que aconteceu, seu Zé se descuidou e o pum apareceu. Eita, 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 eu aguento não. Por favor, alguém tira daqui esse Zé Peidão. Eita, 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 eu aguento não. Quem foi que convidou esse Zé Peidão? Todo mundo olhando um pro outro. Foi você, não fui nem eu, seu moço. No meio de nós só foi um, e o culpado já tinha soltado mais um. A coisa ficou feia no salão, seu Zé aprontando confusão. Soltou um pum que espatifou a areia e a turma correu da fumaceira. Aí o povo gritou em multidão: Viva a festa de São João! só não tá melhor, preste atenção, porque aqui tem um Zé Peidão. Eita, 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 Eu aguento não, o forró tá bom demais, mas tem esse Zé Peidão. eita, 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 eu aguento não. No próximo São João não convidem o Zé não.